Exatamente. Bom, Michelle, estou querendo adquirir um terreno que é Ana, a pessoa que vai me vender é uma das herdeiras que diz já ter dividido tudo. E a parte que é dela é a que vou comprar. Diz que não pode passar a escritura, mas passará um documento de compra e venda. Isso é seguro? O que é esse documento? Por que uma pessoa não pode passar a escritura? E os outros herdeiros podem um dia querer entrar na justiça? Claro que a gente precisa, Michelle, entrar um pouco mais no detalhe disso. Eu sempre aconselho, gente, é um negócio muito sério. A Remax vem, dão já essa solidez jurídica que envolve a análise jurídica. Quando ocorre um negócio como citado pela Michelle, geralmente a gente tem que olhar o inventário. O inventário já foi feito. O inventário determina ali que esse pedaço do bem daquele pessoa que faltou é de uma pessoa, daquele de outro. Isso fica muito claro. Ora, se ela não pode ainda passar a escritura, provavelmente esse inventário ainda não foi concluído. Então, é preciso olhar isso para ver se o inventário foi concluído, para que ela possa, assim, aí, usar o instrumento da promessa de compra e venda, que é um instrumento legítimo, muito utilizado, mas que ele vai finalizar na escritura. Não deve se trabalhar unicamente com o contrato de compra e venda. Tem que estar respaldado futuramente pela escritura definitiva. Mas essa questão que ela falou aqui, Michelle, essa questão do... é seguro o complemento? É seguro. Você vai... Não tem como outra pessoa chegar, outros herdeiros, depois mandar na justiça? Claro que tem. Por isso que eu falei a questão do inventário. Eu preciso ver se o inventário está concluído. Se o inventário está concluído e aquele bem que ela está comprando está colocado no inventário, que é da pessoa que está vendendo para ela... Não tem problema. Não tem problema. Agora, se o inventário não está concluído ou... ela está comprando um bem que no inventário está dizendo que é do irmão da pessoa que está vendendo. Aí é problema. Aí